Sempre sejam louvadas. Sim. Sim, farei, sim. Sim. Farei, mãezinha. Sim. Farei.
Eu queria fazer duas perguntas para a senhora. Uma é da vossa filha Maria Vilas. O que devo fazer? Nada me alegra mais do que ajudar essa minha querida irmã. Pergunta é do vosso filho Ricardo Batalha. Obrigada, mãezinha, direi a ele. A minha chama de amor quer trabalhar nos vossos corações, mas ela só poderá trabalhar se vós rezardes muito e se vós todos os dias vos exercitardes no santo exercício de dilatar o coração para mim, rezando sempre algo novo, fazendo algo novo pelo Senhor e por mim. Procurando esforçar-vos mais para serdes filhos melhores para o Senhor e para mim. Se todos os dias houver o vosso esforço, se todos os dias houver a vossa doação, se todos os dias houver da vossa parte um passo adiante, um passo a mais para rezar melhor, para amar mais a Deus, para amar mais esta vossa mãe, para vos doardes a mim, então a minha chama de amor crescerá poderosamente dentro de todos vós, e então de vós ela se irradiará para o mundo inteiro,
convertendo e salvando muitas e muitas almas. O mundo corre perigo. Os meus filhos vão todos os dias sempre mais à perdição. E a minha chama de amor não pode deter a marcha frenética de almas que correm para o inferno, que correm para a perdição eterna. Ajudai-me, meus filhos, ajudai a minha chama de amor a salvar todos esses meus filhos. Rezai muito, rezai o rosário, fazei os cenáculos e os grupos de oração que eu pedi, para que assim a minha chama de amor detenha poderosamente a marcha quase que desesperada e acelerada das almas para o inferno. Eu conto com as orações de todos vós e digo-vos: preparai-vos, porque o triunfo do meu imaculado coração acontecerá. E os meus filhos que agora me disseram sim, responderam sim às minhas mensagens, me verão gloriosa, descendo do céu com os meus anjos, acorrentando Satanás e os demônios, purificando e renovando toda a terra. Então, as minhas mensagens, que agora não fazem sentido para vocês, farão sentido, e vocês e vós, meus filhos, compreendereis quanto eu vos amei, quanto eu fui verdadeiramente uma mãe bondosa, dando mensagens de amor, conselhos de amor por tantos anos aqui para vós. Tudo ficará claro, e então a vossa alma exultará de alegria, porque então, finalmente, vós entrareis no reino do meu coração. Eu estou sempre convosco. Obedecei-me às mensagens, mesmo que não as entendais. Um dia vós compreendereis tudo, e grande será a vossa alegria por terdes acreditado, como eu, na palavra do Senhor, sem nada exigir, como prova, confirmação ou explicação. Então, meus filhos, um grande galardão vos será dado, uma coroa preciosa de glória eterna será posta na vossa cabeça, e então vossos corações, transfigurados em anjos de luz, exultarão por toda a eternidade na glória do céu. A todos, com amor, eu abençoo hoje. A todos que agora me ouvis pela minha rádio, a todos agora que me ouvis pela minha TV, a esses meus filhos amadíssimos que hoje deixaram tudo, seu descanso, para rezarem a minha hora da paz e o meu rosário com o meu filhinho Marcos. A esses meus filhos queridos e amados, agora abençoo e olho com amor de Fátima, de Lourdes e de Jacareí.
recebe este terço como prova do amor, da amizade e da proteção da Mãe de Deus. Recebe este terço como prova do amor, da amizade e da proteção da Mãe de Deus. Recebe este terço como prova do amor, da amizade e da proteção da Mãe de Deus. Recebe este terço como prova do amor, da amizade e da proteção da Mãe de Deus. Recebe este terço como prova do amor, da amizade e da proteção da Mãe de Deus. Sim. Até amanhã, minha mãezinha e minha vida. Do céu, vestido de cor cinza, manto como neve, humilde e serena. Um dia apareceu em Jacareí a um jovem tão simples,
falando suas mensagens. Hoje faz tempo. Ela nos pede conversão, viver o amor no dia a dia que emana de Cristo Jesus. Nossa Senhora já veio vestida de branco, mais parecida, né, com Nossa Senhora de Lourdes. É, do lado direito dela estava São Rafael Arcanjo, do outro lado estava o anjo São Manuel, que eu reconheci claramente. Nossa Senhora olhou para vocês, né, com muito amor, com muito carinho, né, para com todos vocês. Ela também respondeu duas perguntas minhas, uma que a Maria Vilas me pediu para perguntar ontem, e a outra do meu postulante, Ricardo Batalha, né? A da Maria Vilas é muito particular, né? Então eu vou dizer só para ela depois. A do Ricardo eu acho que até posso falar, porque é uma coisa bonita. É muito assim, bonita mesmo, né? Não que a da Maria não seja. Mas o Ricardo me disse assim: olha, sempre quando eu vou rezar, né? Eu vou à missa, né? Vejo, né? Como se fossem luzinhas, né? Você falou para mim hoje. E também os barulhos nos ouvidos, né? E ele queria saber o que era isso. Se era uma coisa boa, se era uma coisa ruim, se era uma coisa de Deus, se era uma coisa do inimigo, o que era? Fui perguntar a Nossa Senhora e Nossa Senhora disse: diga ao meu amadíssimo filho Ricardo que não se preocupe, isso não é nada do inimigo. As luzes que ele vê são as graças da minha chama de amor que eu derramo sobre ele. E os barulhos que ele ouve são o sinal da presença dos anjos perto dele, sobretudo do anjo da guarda dele, cobrindo ele e descobrindo sem cessar com as suas asas. Então, diga a ele que não se preocupe, que não é nada mal. Pelo contrário, todas as vezes que ele ouvir esse barulho, saiba que é o seu anjo da guarda cobrindo ele com as suas asas. E todas as vezes que ele vê essas luzes, né, saiba que está recebendo graças do meu coração, graças da minha chama de amor. Respondido? Bom, e Nossa Senhora pediu, né, para eu pegar quatro terços aqui, né, e erguer para ela, que ela e os anjos iriam abençoar. Ergui e daí fui entregar, né? Deixa eu ver se eu me lembro. Um foi para essa nossa lindinha aqui que está aqui, foi o primeiro. O segundo foi para o meu postulante, Micael. O terceiro foi para o nosso irmão, nosso amigo que está lá no fundo com o carrinho de bebê. E o último terço foi para a nossa irmãzinha aqui, né? Então, Nossa Senhora deu esses quatro terços e como ela disse, como ela me mandou falar, né? Esse terço é um sinal do amor, da proteção e da amizade dela para com vocês que receberam esses terços. A Eliana também ganhou, não foi? Ah, ganhou outra amiga. Segundo terço, hein? Que Nossa Senhora te dá. Segundo.
Esqueci dela. Essa, né? Essa é super amada por Nossa Senhora. A Eliana, ela não pode de maneira nenhuma duvidar que Nossa Senhora ama ela, mas de jeito nenhum depois dessa, né? Está confirmado, selado, sacramentado, né? O amor, a paixão de Nossa Senhora por ela, né? Só falta Nossa Senhora aparecer e dizer para ela na frente dela: minha filha, né? Eu amo demais você, né? Isso foi muito lindo, né? Muito lindo. Muito bem. Como Nossa Senhora disse, esse texto era um sinal do carinho, da proteção, do amor especialíssimo dela para com vocês. Através desse texto, como eu sempre digo, né? Nossa Senhora, em outras palavras, disse, né? Eu sou a seu favor. Eu escolho salvar você. Eu escolho amar, proteger você. Eu vou fazer tudo o que eu puder para poder salvar você, para poder levar você para o céu, e vou te proteger de todo mal. Nem que com isso eu tenha que esgotar, né, o meu poder de mãe de Deus, mas eu vou fazer tudo, o possível e o impossível, para salvar você, né? E como eu sempre gosto de dar o exemplo, né? Na Roma antiga, quando havia um prisioneiro do Nero, de qualquer imperador romano lá, do César, né? Ele era colocado lá no Coliseu, na arena para lutar, né? Se ele lutasse bem e vencesse o gladiador, o soldado inimigo, ele era solto. Se ele fosse ferido, aí então ele podia pedir clemência, né? Misericórdia para o César, né? Para o imperador romano. Se o imperador fizesse assim, a vida dele era salva, ele era poupado. Se o imperador fizesse assim, ele era morto. Ao dar esse terço para você, eu senti que Nossa Senhora fez assim para você. Eu voto, eu escolho, né? Eu voto pela sua salvação. Eu voto pela salvação da sua vida, da sua alma. Eu prometo, né, que eu vou usar todas as minhas graças de mãe de Deus, de rainha do universo, para salvar você. Eu escolho ser sua defensora, sua medianeira, sua advogada, porque muito amo você. Muito amor. É muito amor, é um amor grande, grande, grande demais. E Nossa Senhora estava olhando para todos vocês hoje, né, e sorrindo para cada um. E ela, num determinado momento, ela estava com as mãos postas, ela abriu as mãos assim, né, e começou a soltar raios das mãos dela sobre todos vocês, assim, abençoando muito. E saíam raios verdes, saíam raios vermelhos, cor-de-rosa, azul, amarelo, todas as cores. E eram graças, né? Bênçãos que Nossa Senhora estava derramando sobre vocês. E os dois anjos também estendiam as mãos assim e faziam a mesma coisa sobre vocês, a mesma coisa. Então Nossa Senhora hoje abençoou muito vocês. No finalzinho, quando ela já estava, né, para partir, ela mandou agradecer mais uma vez a vocês por terem vindo. Já é tarde, já é mais de meia-noite, vocês devem estar cansados, né? Depois de um dia quente como hoje, né? E poderiam estar já descansando e, no entanto, estão aqui até essa hora consolando Nossa Senhora, amando Nossa Senhora, dando, né, seus corações a Nossa Senhora. Então, ela mandou agradecer muito a vocês por esse sacrifício de ficar aqui até essa hora, por tudo que vocês fizeram, né, e por tudo que vocês também têm feito, né, por ela, pela divulgação das suas mensagens. Ela é reconhecida e grata a vocês por tudo isso. E, né, hoje também uma última coisinha, super paizão
Carlos Tadeu, sei que você está aí assistindo, porque o senhor falou que assistir, né? Então, lá vai recadinho da mamãe. Ela disse: meu amado filho Carlos Tadeu, nessa noite eu te abençoo de novo, te agradeço por ter trazido tantos filhos meus aqui para a minha festa, te agradeço por tudo o que você tem feito por mim, né, na sua cidade, na sua terra, né, e prometo a você que tudo aquilo que eu te prometi com a minha filha Luzia vai cumprir-se e já está encaminhado para cumprir-se. E Nossa Senhora, então, fez uma pausa, ficou em silêncio, e daí em seguida ela disse, né, você é o meu filho amado, você é a minha esperança, você é o filho que muito me tem consolado. E daí fez mais uma pausa e em seguida disse, né, que quando ela fugiu para o Egito, ela chorou o caminho inteiro, desde Belém, desde a Gruta de Belém até Heliópolis, no Egito. Ela chorou o caminho inteiro, chorou sangue. Chorava tanto que o sangue ia caindo, né, na estrada, ia caindo na poeira do deserto. E ela disse, né, que a dor que ela sentiu naquele mês inteiro, que a viagem de Nossa Senhora para o Egito com São José e o Menino Jesus levou um mês. E quando ela chegou lá, não tinha casa para morar, não tinha o que comer, não tinha nada, né? E eles tiveram, os três tiveram que implorar ajuda, né? E Nossa Senhora teve que trabalhar muito duro para conseguir o pão para Jesus, né, e São José. São José também. E Nossa Senhora disse, paizão, que naquela viagem, né, ela teria morrido de dor. Só não aconteceu isso porque ela se lembrava o tempo todo da visão que tinha tido no momento da anunciação, de mim e do Senhor. O nosso amor, a nossa obediência, a nossa futura fidelidade a ela e ao seu filho, as almas que nós iríamos caçar e iríamos salvar, né? Então, esse amor que nós teríamos futuramente a ela e ao seu filho, consolou Nossa Senhora na fuga para o Egito. E foi isso que fez com que Nossa Senhora não morresse de dor. Então, ela disse para o Senhor, né, você é o meu filho que muito me tem consolado, que há 2000 anos me tem consolado, segue sendo meu anjo consolador. E nessa noite, meu filho bem amado, eu te abençoo com todas as graças do meu coração. E então Nossa Senhora fez assim com as mãos, e embaixo das mãos dela apareceu um quadro seu, e os raios de luz que iam saindo das mãos de Nossa Senhora iam entrando naquele seu quadro, que ficou todo brilhante, todo luminoso, e aí então o quadro desapareceu. E ela então, né, subiu ao céu, voltou. Então eu espero que o Senhor, né, durma bem, se puder, depois disso. Que o Senhor se sinta muito feliz, porque o Senhor é o consolador de Nossa Senhora. Quem me dera ser 1%, né, um consolador de Nossa Senhora, como o Senhor é. Então, eu só posso dizer ao Senhor, obrigado. Um obrigado não chega. Para agradecer ao Senhor por tudo que o Senhor tem feito por Nossa Senhora, consolando ela, rezando o rosário, fazendo cenáculos, tudo que o Senhor faz por ela, né? E eu dizia aqui no Rosário hoje, né, que hoje eu chorei, né, saudade do meu pai. E é verdade. Eu estava com muita saudade dele, eu estava ali na rádio à tarde, e aí eu estava falando lá, e aí me deu aquela saudade tão grande dele, né, aquela vontade de rezar o Rosário com ele, rezar a trezena, dar um abraço nele, conversar com ele, e não posso, né. Então, desliguei o microfone para ninguém ver,
ouvir que eu estava chorando, e eu chorei. Chorei muito, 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 muito mesmo, muito. Aí quando eu saí para fora, o Diego falou: "Você está com os olhos vermelhos, o que que foi?" Eu só falei para ele: "Saudade." Aí ele falou: "De quem?" Não preciso nem te dizer, né? Ah, já sei, vovô. Né? Isso eu achei assim até muito bonito, porque mostra o quanto, né, eu já estou ligado ao Senhor e o quanto realmente eu estou, né, amando o Senhor, né? De verdade. A gente só chora por quem a gente ama. Né? Então, ali eu vi, né, que verdadeiramente, graças a Deus, Nossa Senhora colocou um verdadeiro amor no meu coração pelo Senhor. Também pudera, né? Com um pai espiritual desse, né? Como não amar, não te amar? Como não chorar pelo Senhor? Então, paizão, vai aquele abraço cheio de saudade para o Senhor, viu? Minhas orações e meu muito obrigado pelo Senhor ser meu pai espiritual, ter me adotado como filho espiritual e também pelo Senhor ser um filho tão bondoso, tão obediente, tão dedicado, tão santo da nossa Mãe do Céu e que tanto consola o coração dela. Obrigado de todo o meu coração. E a vocês aqui, a todos os nossos telespectadores que nos acompanham pela nossa TV, né? Pela nossa Rádio Mensageira da Paz. Eu não vou falar agora os países que estão ligados conosco, porque senão eu vou ficar aqui até 6 da manhã. Mas eu estava vendo ali Brasil, Estados Unidos, México, Uruguai, Paraguai, Colômbia, Equador, o Panamá também estava, a Argentina também estava, e embora fosse muito tarde em Portugal, fosse 1 hora da manhã ou mais até em Portugal, né? Não é 2 horas agora de diferença, né? Então aqui era 9, lá era 11, né? E eu olhei e estavam lá os portugueses ligadinhos conosco, rezando. Então, a todos vocês, meus queridos portugueses, né? Os quais também amo de todo o coração, aquele super beijo no coração. Obrigado pela companhia, obrigado pela audiência. Ah, tinha os italianos também, a Itália é mais tarde ainda, 3 horas de diferença, então lá já era 6h. A tutti nostri fratelli italiani, um grande abraccio mio, abraccio di tutti noi, grazie a voi pela vostra companhia, insieme a noi che la Madonna, regina e mensageira della pace, benedica a tutti, tutte le vostre famiglie, tutta la Italia che io amo con tutto il mio cuore. Che la Madonna, in questo mese della sua chiama di amore, rende pieni del suo amore tutto il cuore di tutti voi. Grazie a voi per tutto. Io, Marco Taddeo, prego per voi tutti i giorni, offriro alla Madonna tutti i giorni i miei meriti, delle mie rosari, ora di preghiera, penitenza, sacrificio, offriro tutto alla Madonna per tutti voi, tutti i giorni della mia vita. Io amo tutti voi e porto tutti voi nel mio cuore e nella mia preghiera tutti i giorni. Grazie a voi. Buonasera a domani a tutti. Obrigado a todos vocês e agora vamos à bênção final. Ah, antes da bênção, eu queria agradecer e queria perguntar também, quem que foi que me deu esta fofura aqui de Nossa Senhora de Lourdes? Quem foi? Ah, foi a senhora, a mamãe da Gabriela. Muito obrigado, viu? Quando eu vi, eu quase morri do coração de alegria, porque é lindíssima. É de Lourdes. É de Lourdes. Eu vi lá nas lojas de Lourdes. É de Lourdes legítima. Então, eu só posso prometer para a senhora que todos os dias da minha vida, quando eu olhar para ela, rezar para ela, vou rezar pela senhora e vou pedir a Nossa Senhora que lhe pague com o céu. Amanhã ela já vai
para o estúdio da Rádio Mensageira da Paz, porque já é véspera de Nossa Senhora de Lourdes, né? Dela, Madonna de Lourdes. E todos os programas que eu fizer com ela lá, eu vou oferecer pela senhora, para que Nossa Senhora lhe pague com a vida eterna, viu? Por favor, obrigado, obrigado, obrigado. Mil vezes obrigado. Mil vezes obrigado. A senhora que é uma santa. A senhora salvou sua família inteira. Obrigado. E, não é, e ela deu também as outras duas. Uma para o Marcos de Paula e a outra para o Marcos Augusto. Estão aqui, ó, lindinhas. E eu quero aproveitar também, com licencinha, para mostrar aqui. Olha só que coisa mais linda. Que a Maria Vilas, seu Júlio, tia Tereza me deram. Nossa Senhora das Dores de Lacodoceira. Do filme Vozes do Céu 20 e 22. Isso. Olha que linda. Maravilhosa. É lá de Codoceira, né? É lá de Lacodoceira. Então, veio do lugar das aparições de Nossa Senhora. Amanhã ela já vai para a Rádio Mensageira da Paz, para que a cada programa, cada rosário rezado lá, tiremos uma espada de dor no coração de Nossa Senhora. E eu quero aproveitar para agradecer ao seu Júlio, Maria Vilas, tia Tereza, pelo presente tão lindo. Maria, toda vez que eu também, viu, olhar para essa linda Mãe das Dores, eu vou pedir a ela graças, bênçãos muito especiais para você, viu? Você não sabe o quanto isso significa para mim, porque eu queria muito ir em Lacodoceira, né? Consolar Nossa Senhora e queria muito trazer uma imagem dela para mim, para ligar os dois santuários, né? As duas aparições. Não podia fazer isso agora porque meus problemas, né, aqui da construção do mosteiro me impedem. Então, você me deu, Maria, você e seu Júlio, me deram um presente assim, olha, que eu não consigo encontrar palavras para agradecer. Você me deu tesouro. Se você tivesse me trazido, se você, seu Júlio, tivesse me trazido todo o ouro do mundo, entendeu? Para mim, não significaria, não valeria tanto quanto essa imagem de Nossa Senhora. Muito obrigado, viu? Você é um anjo de Nossa Senhora mesmo. Nossa Senhora disse isso hoje. Você é um anjo dela e que eu tenho a missão de rezar por você até o fim da minha vida. Por você e pelo seu Júlio. E ela diz que fez você conhecer as aparições daqui, você e seu Júlio, porque eu tenho ligação espiritual com os dois. Então, né, eu prometo a você que enquanto eu viver, todo dia, meus joelhos vão estar calejando no chão e meus dedos vão estar criando calos de tanto passar as contas do rosário e rezar por vocês dois, pela felicidade de vocês, tá bom? Muito obrigado. E como vocês dizem em Portugal, bem-haja. Mil vezes bem-haja. E tem mais aqui, né? Eu não vou apresentar tudo, porque senão vai demorar. Olha, Santa Irene, Nossa Senhora da Santíssima Eucaristia, né? A Virgem da Eucaristia de Mandúria. Santa Cristina, que também apareceu aqui. Santa Irene vem toda terça-feira da mensagem. E nossa querida Santa Luzia, né? Nossa irmã, protetora, advogada e defensora. Está aí, pronto. Só tesouros, né? E eu quero agradecer a todos os presentinhos e lembrancinhas que vocês trouxeram e que entregaram. Eu recebi tudo, né? Pouco a pouco eu vou mostrando e vou agradecendo, mas quero dizer a todos vocês, viu? Obrigado por tudo. Não merecia tantas lembranças, não merecia tantas prendas, tantos regalos, tantos presentes de vocês. Porque eu sou um servo inútil de Nossa Senhora, eu só faço o que eu tenho que fazer, né? E eu não sei o que eu fiz para merecer tanta bondade de vocês assim, né? Ela merece, mas eu não. E, no entanto, vocês vêm com tanto amor, né? Me ajudam a melhorar esse santuário, a fazer ele crescer, me ajudam a manter a TV, a rádio, divulgar as aparições dela para o mundo inteiro. Vocês são maravilhosos, eu não tenho como pagar vocês tanta bondade, tanta caridade comigo, que não mereço.
Então, do fundo do meu coração, obrigado, gracias, merci, né? Thank you, obrigado por tudo, de todo o meu coração. Eu vou gravar o rostinho de cada um de vocês no meu coração. Enquanto eu viver, eu nunca vou deixar de rezar por vocês e agradecer por tudo que vocês fazem por Nossa Senhora e por mim também, que é muito. Vou parar por aqui, senão vou chorar. O Senhor esteja convosco. Pela poderosa intercessão de Santa Bernadette, de todos os santos desse mês de fevereiro, desça sobre nós a bênção de Deus e da nossa Mãe Maria Santíssima, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que a nossa Mãe nos acompanhe e proteja. A vocês aí de casa, boa noite. Amanhã é 10 de fevereiro, é aniversário do nosso Papai São José. Então, não se esqueçam dele, porque amanhã é o dia em que ele nasceu, o dia de verdade mesmo que ele nasceu. Louvem-no, né? Agradeçam a ele, se possível, rezem o terço dele amanhã, né? Porque quem fizer isso amanhã, com certeza, vai receber muitas graças. Tem a imagem do coração dele já na sua casa? Põe uma florzinha nele, coloque um paninho bonitinho, beije, né? Não tenha vergonha de abraçar São José, beijar São José, porque só ele foi digno, né, de viver com a Virgem Maria, com nosso Senhor Jesus Cristo, foi o ser humano mais amado, né, por Jesus e Maria, é nosso Pai, é o Pai do Filho de Deus. Você daria o seu filho, né, deixaria o seu filho com uma má pessoa? Claro que não, não é mesmo? Se Deus Pai deixou o seu filho ser filho de São José, significa que só São José ganhou a confiança de Deus Pai, merecia a confiança de Deus Pai e tinha méritos para ser pai do filho de Deus Pai. Então, isso é maravilhoso. Então, amanhã, não se esqueçam dele, né? E depois de amanhã, é o dia de Nossa Senhora de Lourdes, né? Então, sábado nós vamos ter aqui o cenáculo dela. Se tiver bastante gente, se o tempo estiver bom, não chover, vamos fazer a procissão. Vocês aí de casa, venham. Venham para a procissão de Nossa Senhora e a coroação. E eu vou convidar uma pessoa de surpresa para coroar Nossa Senhora e Santa Bernadette junto comigo. Se não der para fazer a procissão e coroação no sábado, fazemos no domingo. Mas nesse final de semana, não passa. Venham, venham, porque vai ser muito bom, né? Amanhã Lourdes já vai estar assim de peregrinos, né? Apesar do frio, junto com eles, vamos louvar, agradecer e bendizer a nossa mãe, que há 160 anos atrás descia do céu para ensinar a gente, através de Santa Bernadette, a rezar, a fazer penitência e a sermos santos. Uma boa noite a todos, então, até amanhã. Sonhe com os anjinhos. Salve Maria. Obrigado a todos vocês. Obrigado. Obrigado pela presença. Obrigado por tudo.